Direito Administrativo OAB, Professor Gustavo Brígido, com você até a sua vitória, até a sua aprovação. Nossa meta é só essa aqui, ó, seis questões para sua conta. Começamos agora um dos assuntos mais importantes do seu exame, que é nada mais, nada menos que o tema das licitações e dos contratos administrativos. Vamos trabalhar com licitação, vamos trabalhar com contrato administrativo. Olhando para o passado da 8666 e para o presente da nova lei de licitações. Professor, como é que está no meu edital? Como é que está no seu edital? Seu edital está assim: Licitações e Contratos, Lei 8666 de 93 e Lei 14.133 de 2021. Então eu começo. Respondendo uma pergunta que daqui a vários vídeos você ainda vai estar repetindo. Mas professor, sai mandar mensagem, você vai perguntar para qual. Cai a nova só? Cai a antiga? O edital trouxe as duas. Então a sua preocupação permanente é olhar pelo retrovisor e olhar para frente. O estudo, o melhor estudo que deve ser feito é o estudo comparativo. Da 8666 com a nova lei de licitações. Mas Gustavo, me diga uma coisa. A, a 8666 vai viver, vai existir até quando? Vai existir até quando? Ela vai existir até 2023. Porque foi dada a ela uma sobrevida de dois anos. Da entrada em vigor da nova lei de licitações, que foi dia 1 de abril de 2021, bote dois anos para frente. 2022 e 2023. Então, a partir de abril de 2023 serão revogadas a lei, as leis 8.666, a lei do pregão que é 10.520 e o regime diferenciado de contratações. Então, você começa tendo essa clareza. A sua prova pode trazer uma questão só da 8.666, só da nova lei, comparando as duas. Você tem que estar pronto e aí vamos fazer da maneira mais clara possível. Didática, conteúdo é muito extenso, ninguém vai poder passar por cada artigo, por cada parágrafo, por cada inciso, mas as informações cruciais estarão aqui sim. Vamos trabalhar? Vamos trabalhar, vem aqui, por favor, segue comigo. Primeira preocupação: qual é o âmbito de aplicação de cada uma delas? E aqui nós vamos fazer um esforço, nós vamos fazer um esforço comparativo da 8666 com a nova lei de licitações. É, minha minha referência, eu vou explicar a nova lei, vou dizer, ó, a diferença para 866 é essa, e a gente vai avançando. Tenha tranquilidade, tenha serenidade, não tenha é, tanta ansiedade, porque você vai aprender, tenho certeza disso, com a dedicação necessária, tá? Vem comigo, por favor, venha comigo. A nova lei, a nova lei traz assim, esta lei estabelece normas gerais de licitação e contratação para as administrações públicas diretas, autárquicas e fundacionais da União, dos Estados, DF e dos municípios. E abrange. Você está vendo o nível de abrangência dela? Para começar, todos os entes da Federação. Essa lei tem um alcance nacional. Essa lei tem o um alcance nacional, tá? Ela já tinha o alcance nacional. Continua tendo. E abrange os órgãos dos poderes legislativo e judiciário da União, dos estados DF e os órgãos do poder legislativo dos municípios, quando no desempenho, quando no desempenho de função administrativa. Os fundos especiais e demais entidades controladas direto ou indiretamente pela administração pública. E não entra o quê? Por favor. Não são abrangidas por esta lei as empresas públicas, as sociedades de economia mista e suas subsidiárias, que continuam regidas pela lei das estatais, tá? A lei 13.303 de 2016. Para, para, para tudo. Por favor. Pega todos os entes da federação. Pega os três poderes: executivo, legislativo e a pauta. A pauta referente ao poder judiciário. Mas não se aplica essa é a grande primeira diferença. A nova lei de licitações não se aplica às empresas. A 8666 se aplicava. A 8666. Aqui, ó. para cá. Olha a 8666 contemplando empresa pública, contemplando sociedade de economia mista, comparando aqui nem a empresa pública nem sociedade de economia mista na nova lei de licitações que continua regida, continua regida pela lei das estatais, tá certo? Quer guardar a primeira grande dica? É essa. A primeira grande dica está gravada. Está gravada na sua memória. Fui fazer uma seleção das questões que a FGV cobrou de 2021 e 2022 em diante do tema. Como é um assunto novo no exame de ordem, nós precisamos, mais do que nunca, recorrer às questões de outros exames, tá? Então, essa prova da Cefaz, Aha, venha para cá, Cefaz Roraima 2021. As normas previstas pela nova lei de licitações e contratos... A 1433 se aplicam obrigatoriamente, obrigatoriamente. Venha para cá, por favor. Olha o item A, olha a pegadinha do item A. As contratações de todas as entidades da administração direta e indireta, eu não tenho todas, porque como eu avisei, não se aplica às empresas públicas e às sociedades de economia mista. Tira a empresa pública e tira a sociedade de economia mista desse circuito, por favor. B aos poderes legislativo e judiciário quando houver desempenho de atividade de natureza administrativa nesses poderes. Acabou. Acabou. Como eu acabei de mencionar há pouco. Perceba, nós temos os poderes, mas nós temos na realidade as funções, que podem ser típicas e atípicas. Certamente a prática de licitações, e a celebração de contratos administrativos advém do exercício de atividades administrativas. Então, Tipicamente, o legislativo legisla e fiscaliza. Tipicamente, o judiciário julga. Mas, no exercício de atividade administrativa, sujeitar-se-á ao rigor da lei de licitações e contratos. Tá certo? Vamos aqui. Há qualquer contrato administrativo vigente, porque todas as disposições da 8666 foram imediatamente, não foram imediatamente revogadas. Olha os dois anos de despedida, os dois anos de bye-bye, de dois anos de convivência. Os contratos de operação de crédito interno, não, está restrito. Aos municípios, apenas se houver ratificação das regras, não tem essa restrição. Vamos para frente. Começou o jogo, tá? Objetos da licitação. Olho para 8666, olho para a nova lei de licitações e vejo uma abrangência desses objetos, tá? A nova lei alcança que tipo de licitação? Alienação e concessão de direito real de uso de bens. Compra inclusive por encomenda, locação, concessão e permissão de uso de bens, prestação de serviços, inclusive técnico, profissionais especializados, obras e serviços de arquitetura e engenharia, contratações de tecnologia da informação e de comunicação. São novidades, tá? Então, perceba, e eu quero fazer, você, você enquadra de forma muito clara obras, serviços, certo? Compras alienações, locações, concessões e permissões. Aqui de cara eu guardo uma sigla que eu trago lá da 8666, que é a sigla OSCAL. OSCAL. OSCAL PC. O que é OSCAL PC? OSCAL PC. Obras, serviços, compras, alienações, locações, permissões e concessões. Permissões e concessões, tá certo? Isso aqui, muito. as histórias, né? Da vida em sala de aula. Estava falando sobre a 8666, anos atrás, em uma turma, e uma, uma aluna disse: Professor, quando eu comecei a botar obras, serviços, compras, eu tô enxergando aqui o nome de um remédio que eu compro para minha avó. Eu disse: Meu Deus do céu, que remédio! Era uma turma da área da saúde também. O remédio se chama Oscal, professor. A gente compra Oscal para as pessoas que precisam fortalecer os ossos com cálcio, a questão de osteoporose, enfim. A disse, meu Deus do céu, Oscal. Mas aí está faltando PC, que é permissão e concessão. Eu disse, Oscar PC, por o cálcio. Toda ajuda. Olha, quem não despeça, agrega. Quem não está contra mim, está a meu favor. Me empreste o seu Oscar PC. Está aqui. Oscal PC para você. Com os principais objetos, ai, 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 com os principais objetos das licitações. Cuidado que aqui é uso de bem público, hein? Cuidado com a referência ao uso do bem público. Olha a prova da FGV, da FUNSAÚDE. FUNSAÚDE é uma prova aqui do meu Ceará, tá? Fundação de Saúde aqui. A Lei 14133/2021 trata de licitações e contratos administrativos. Essa lei aplica-se aos seguintes casos. A exceção de um... Turma... Conhece a lista e foi pedida a exceção. Foi pedida a exceção. Concessão e permissão de uso de bem público? Sim. Contrato de operação de crédito interno. Não, isso aqui é uma exceção. Contrato de operação de crédito. Você quer restrição? Essa lei não se aplica aos contratos de operação de crédito. Nem interno, nem externo. Se eu voltar para a questão que a gente fez há pouco, tá certo? Olha aqui, a FGV dizendo de novo, aos contratos de operação de crédito interno, não. Nem contrato de operação de crédito interno, nem externo. Tá bom? Então, restrição feita e avisada. A FGV está cobrando isso de você. A FGV está cobrando. Então, repete: também se aplica a prestação de serviço, inclusive os técnicos profissionais especializados, obras de serviços de arquitetura e engenharia, contratações de TI e de comunicação. Contratação de tecnologia da informação e de comunicação. Tá bom demais? É bom demais, <laughs> meu Deus do céu! Gustavo, eu pensei que isso aqui fosse mais difícil. Fácil não é, mas não é mais difícil que qualquer outra coisa na nossa rotina do dia a dia. A gente tem que parar, sim, vou repetir para vocês uma frase que eu digo para as minhas filhas com a maior frequência, para minha esposa, enfim, para minha família. Nós temos que dar aos problemas o tamanho que eles têm. A gente não pode hiperdimensionar um problema, meu Deus, não. Eu sempre penso, se Deus permitiu que esse problema chegasse diante de mim, é porque eu tenho condições de enfrentá-lo e superá-lo. E problema só é problema se você o enxerga assim. Chame de desafio, chame como você quiser, mas tenha certeza de que você vai conseguir enfrentar sim. Vamos trabalhar com a transição dessa lei. Você tem que entender essa transição. De que transição eu estou falando? Fui lá para os artigos finais da lei, tá? 190 e 191. O contrato cujo instrumento desta lei é, continuará a ser regido de acordo com as regras previstas na legislação revogada, tá? Veja só. Até o decurso do prazo de que trata o inciso segundo o caput do 193, a administração poderá optar por licitar e contratar diretamente de acordo com esta lei ou de acordo com as leis citadas no referido inciso. E a opção escolhida deverá ser indicada expressamente no edital ou no aviso do instrumento de contratação direta. Verdade a aplicação combinada desta lei com as citadas no referido inciso. Espera aí. Comecei esse vídeo dizendo: estamos vivendo um período de transição. Durante dois anos, ou seja, 2021 a 2022, 2022 a 2023, haverá a convivência da 8666. Só vou olhar para a 8666 e a nova lei, embora nós tenhamos também a lei do pregão e o regime diferenciado de contratações. O seu município, o meu município, o estado onde eu moro, o estado onde você mora, decidiu fazer uma licitação. Disse: Ó, eu quero usar o 8666. Pode, mas avise. Eu quero usar a nova lei de licitações. Pode, mas avise. Eu quero combinar as duas. Não pode. Tem que respeitar essa transição. Tem que respeitar. Tem que respeitar essa transição. Tá certo? Segue, segue. Cheguei a um ponto muito importante. O ponto dos princípios. Muita atenção, estamos trabalhando, estamos trabalhando com muita clareza com os princípios licitatórios, tá? A 8666, ela tinha oito princípios. A nova lei de licitações tem nada mais, nada menos que 22 princípios. Muita coisa, GB. Não, os oito da 8666. Se repetem na nova lei. Então você já começa a conta assim. Aqui tem 8, tá? Aqui tem 22. Mais 22 menos 8 igual a 14. Vou me preocupar com 14 novidades, algumas mais destacadas que as outras, tá? O que é que já tinha? O que é que já tinha? Legalidade, impessoalidade, moralidade. Deixa eu fazer assim: publicidade. Já tinha, aqui nos 8. Você lembra do LIMP? O LIMP, o LIMP lá na, na Constituição Federal, lá no artigo 37. Mas o LIMP era sem o E. O LIMP sem o E de eficiência. Aqui você tem legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e você já acrescenta a eficiência. Você já guardou sem muita dificuldade, sem nenhuma dificuldade, aliás, uma inserção. E não tinha eficiência na 8666, porque a 8666 é de 93. Primeira vez que o princípio da eficiência apareceu foi em 1995, na Lei das Concessões e Permissões, e só entrou na Constituição em 98, tá? Então, uma grande diferença você já você já identifica, tá bom? Segue comigo. Segue comigo, por favor. Tem legalidade, tem pessoalidade, tem moralidade, tá? Cadê a igualdade? Igualdade lá, eu botei em negrito o que se repete. Eu botei em negrito tá aqui, em negrito. Tem legalidade, tem impessoalidade, tem moralidade, tem publicidade, tem probidade administrativa, tem igualdade. Tem igualdade, tá? Perceba. Perceba com muita clareza as as identidades. As identidades. Quando eu boto aqui julgamento objetivo, julgamento objetivo. Então, a, os oito princípios se repetiram. Aí quando eu tenho aqui vinculação ao edital e aqui embaixo vinculação ao instrumento convocatório, vinculação ao instrumento convocatório. Qual a diferença? Turma, dentre os princípios, dentre os princípios, vamos aqui, que se repetem, 8 lá, 8K, 1 quase se repete, porque nós precisamos fazer um ajuste básico. O que a 8666 chamava de vinculação ao instrumento convocatório, a nova lei chama de vinculação ao edital. Por que, que ela não precisa usar o termo vinculação ao instrumento convocatório? porque a nova lei não tem mais a modalidade de convite. A 8666 tinha possuía dois instrumentos convocatórios. Deixa eu explicar aqui, por favor. Então a gente vai usar a seguinte expressão. Olha aqui. O porquê da vinculação ao instrumento, ao instrumento convocatório. Dois instrumentos convocatórios. Dois instrumentos convocatórios. De que dois instrumentos convocatórios eu estou tratando? O edital, que é o clássico, e aqui a expressão genérica era por causa da carta, da carta convite. Tem edital, sim, e tem carta convite. Com a nova lei de licitações, não haverá mais a modalidade convite. A nova lei de licitações descartou duas modalidades da 866: Convite e tomada de preço. Por isso que ao invés de chamar de vinculação ao instrumento convocatório, chama de vinculação ao edital. Chama de vinculação ao edital, como aqui você identificou. Dentre os novos princípios, você tem um cuidado especial, tem planejamento, tem transparência, tem eficácia, segregação de funções. Segurança jurídica, razoabilidade, competitividade, proporcionalidade, celeridade, economicidade, desenvolvimento nacional sustentável. Gustavo, eu vou ter que decorar todos? Não. Guarde a pauta dos mais importantes. E vamos resolvendo questões e vamos assimilando. Não tem razão de você se desesperar quanto a isso. Informações cruciais. Eram oito, são 22. Temos importantes novidades. Um que você já guardou, a eficiência é novidade. Oito mais um já tem um nove. Ao ah, da segregação de funções é importante, eu já tenho 10. A proporcionalidade e a razoabilidade entraram. Sim, eu já tenho 12. Com o tempo você vai assimilando. E como é que a FGV pode cobrar isso? Pois é, como é que ela já cobrou? Na prova do Tribunal de Contas do Estado do Amazonas em 2021, ela fez assim: Os procedimentos licitatórios devem observar os princípios expressos e implícitos da administração pública. Além disso, a nova lei de licitações trouxe princípios que devem ser aplicados de forma direta. As licitações públicas, como o princípio. Que é uma pergunta bem clara e direta. Você conhece os princípios ou você não conhece? Eu vou usar o filtro da FGV. A FGV deu importância a esse princípio que eu catalogo como um dos mais importantes, porque este princípio, que é o da segregação de funções, é essencial para aperfeiçoar os mecanismos de controle da administração pública. Segregar as funções, por exemplo, em uma licitação: quem é da comissão, quem é que está cuidando de cada parte para poder cobrar de forma diferenciada, da segregação de funções, com a separação das competências e das atividades de cada servidor ao longo do procedimento licitatório de suas fases, para evitar equívocos, fraudes e utilização irregular de verba pública. Esse é um dos princípios mais importantes, esse é um dos princípios mais importantes da, da temática, dos mecanismos de controle da administração pública. Nós estamos diante é, da interseção com o controle da administração. Vamos segregar as funções, quem faz o quê? Quando eu sei quem faz o quê, eu estou em condições de cobrar de cada um, tá certo? Simples essa é a perspectiva, tá certo? Então guarda aí a importância da segregação de funções. Ah, vamos para temas mais específicos agora. Uma licitação é de grande vulto, Turma. Licitações podem envolver valores muito significativos. A 8666, para falar em grande vulto, ela pediu uma conta, obras, serviços e compras de grande vulto, aquelas cujo valor estimado seja superior a 25 vezes o limite. Eu não vou me preocupar com essa conta. Eu vou olhar para cá. Atualmente, falar em grande vulto. Quando superar 200 milhões de reais. Pronto. Não estou pedindo demais para você. Guarda aí algumas. Algumas referências numéricas. Passou de 200 milhões de reais, é considerado sim de grande vulto. É considerado de grande vulto. Tá bom? Execução. Vamos para execução. Execução. Como é que a 8666 apresentava as categorias de execução? E como é que a nova lei apresenta? A 8666 é assim, ó. A execução pode ser indireta. Como era a execução? Execução indireta. Com os seguintes regimes. Com os seguintes regimes empreitada por preço global empreitada por preço unitário tarefa empreitada integral é o seguinte vamos lá a execução do contrato execução vou botar aqui a execução ela pode ser direta ela pode ser direta ela pode ser indireta a execução indireta a execução indireta por empreitada, por empreitada, por tarefa, por tarefa. A empreitada subdividida, para cá, por favor. A empreitada subdividida, olha as três categorias que a 866 já apresentava. Empreitada, preço global, preço unitário integral. Preço, preço global, vamos aqui. Empreitada integral empreitada por preço global, empreitada por preço unitário, unitário. Espera aí. Você já precisou contratar alguém para fazer alguma obra na sua casa, onde quer que seja. Você já lidou com um mestre de obras, com um pedreiro, com um engenheiro, com quem quer que seja. Turma, é o seguinte, eu já. E, meu Deus do céu, se eu deixar a minha mulher toda semana quer reformar alguma coisa, essa cozinha tem que mudar, essa área de. Eu tenho trauma de obra, porque quem negociava com os mestres era eu. Aí a primeira pergunta que eles faziam: Doutor! Doutor! É na impeleita? Ou na diária? Ai, meu Deus do céu. Lá vou eu ter que entender. Se eu vou empreitar, a impeleita é a forma comum de chamar, tá? A empreitada, vamos aqui, Febe, você tem que cumprir essa tarefa, esse serviço e vai receber tanto. A diária é sempre a negociação mais complicada, tá? A impeleita sempre foi melhor do que a diária. Traga. Traga para o Estado. Traga para o Estado, por favor. Execução indireta. A empreitada é integral. É preço global. É preço unitário. É por tarefa. E assim já era na 8666. Assim já era na 8666. A nova lei. A nova lei trouxe. Olha, a gente vai ver a diferença. Empreitada por preço unitário. Tem também. Tem também. Preço global, tem também, tem também, integral tem também, tem também. Contratação por tarefa, até aqui nada novo, mas segue. Agora você traz contratação integrada, semi-integrada e fornecimento e prestação de serviço associado. Tá certo? Então deixa eu voltar para cá. Estão aqui as novidades. As novidades, e assim a gente vai seguindo a vida. Como era, como passou a ser e quais, as, quais os fatos novos. Está aqui, as novidades. Contratação integrada. Regime de contratação de obras e serviços de engenharia em que o contratado é responsável por elaborar e desenvolver o projeto básico e executivo. Meu Deus! Então ele também cuida do projeto básico e executivo. Executar obras e serviços de engenharia, fornecer bens e prestar serviços especiais, realizar montagem, teste, pré-operação e demais operações. Semi-integrada. Ah. O contratado é responsável por elaborar e desenvolver o projeto executivo só. Aqui na integrada, projeto básico mais projeto executivo. Na semi-integrada, o projeto executivo. E aqui, por fim, fornecimento e prestação de serviço associado. Regime de contratação em que, além do fornecimento do objeto, o contratado é responsável por, por sua operação. Ai, ai, ai. Prestação do serviço vai cuidar também da operação. Sugestão para não endoidar. Sugestão para não endoidar é muito conceito. Existem algumas expressões dessa lei que, até para quem é da, do ramo da engenharia, precisa de um tempo. Então, quais as duas grandes novidades? A contratação integrada e a semi-integrada. O que, que você vai guardar na contratação integrada? Tem que cuidar também do projeto básico e do projeto executivo. A semi-integrada fica, fica por conta, fica por conta do projeto, apenas do projeto executivo. Apenas do projeto executivo. Fui claro, tranquilo. E assim a gente vai avançando. Tá bacana? Não se desespere. Vai dar certo. Pensamento positivo. Próximo tópico, comissão, vamos lá. Comissão e versus agente de licitação. Como é que estava na 8666 como passou a ficar? Na 8666 comissão. Comissão permanente ou especial criada pela administração com a função de receber, examinar e julgar todos os documentos e procedimentos relativos às licitações e o cadastramento dos licitantes, tá? Como é que tá agora? Artigo 8 da nova lei. A licitação será conduzida por agente de contratação. A expressão agora é essa, agente de contratação. Pessoa designada pela autoridade competente entre servidores efetivos ou empregados públicos dos quadros permanentes da administração pública, para tomar decisões, acompanhar o trâmite da licitação, dar impulso ao procedimento citatório e executar qualquer, quaisquer outras atividades necessárias ao bom desempenho do certame até a sua homologação. Você entendeu a linguagem agora? Você sai da linguagem da comissão e passa a apontar para a figura do agente de contratação, que tem que ser, ó servidor efetivo ou empregado público dos quadros permanentes, já tem que pertencer aos quadros permanentes da administração, tá certo? Tranquilo. Outro ponto, outro ponto antes de virarmos a nossa página, antes de virarmos o bloco. Para que que a administração faz a licitação? Licitação serve para quê? Licitação serve para quê? Quais os objetivos? Quais os objetivos de uma licitação? Olhando para a 8666 e olhando para a nova lei de licitações. Como é que nós estimos? E é o mesmo artigo dos princípios lá na 8666, tá? Vem para cá. A licitação destina-se a garantir a observância do princípio constitucional da isonomia, seleção da proposta mais vantajosa para a administração e a promoção do desenvolvimento nacional e a promoção do desenvolvimento nacional. Sustentável, tá? É o seguinte. Turma. Princípio da isonomia, tem que receber muito cuidado. Seleção da proposta mais vantajosa para a administração. Tenha cuidado, tá? Porque se tiver apenas proposta mais vantajosa, mais vantajosa para quem? Para o licitante, não. Mais vantajosa para a administração. Muito cuidado. E para saber qual é a proposta mais vantajosa para a administração, nós vamos ter que saber qual é o tipo, qual é o critério de licitação. É o menor preço, então é a proposta de menor valor. É a melhor técnica porque nem sempre a proposta mais vantajosa é a mais barata, tá? Só vai ser a mais barata se o tipo de licitação for a licitação do menor preço. Se o critério for o de menor preço, se não for, não podemos ficar amarrado a essa questão, tá certo? Muito cuidado com esse ponto, muito cuidado com esse tópico. Volte para cá. Por gentileza, promoção do desenvolvimento nacional sustentável. Então, esses eram os três grandes objetivos da 8666. Isonomia, seleção da proposta mais vantajosa para a administração e promoção do desenvolvimento nacional sustentável. Nova lei. Nova lei tem o quê? Vamos lá. O processo citatório tem por objetivos: assegurar a proposta apta. A gerar o resultado de contratação mais vantajoso para a administração pública, inclusive no que se refere ao ciclo de vida do objeto. Mudar a linguagem. O papo aqui. Tudo bem, proposta mais vantajosa. Agora, a proposta apta a gerar o resultado de contratação mais vantajoso. Preocupação com o resultado, hein? E com o ciclo de vida do objeto. Comprar. A administração quer comprar computadores. Sim, vamos comprar esse computador, ele é o mais barato, está certo, mas o ciclo de vida dele, quanto tempo ele vai durar? Isso é uma discussão bacana. Tratamento isonômico, isonomia entre os licitantes, bem como a justa competição. Evitar contratações com sobrepreço ou com preços manifestamente inexequíveis e superfaturamento na execução de contratos. Incentivar o a inovação e o desenvolvimento nacional sustentável. Você percebeu que nós temos uma linguagem nova, Preocupação com a inovação, preocupação em combater sobrepreço e preço inexequível, superfaturamento, tá certo? Mas se repete a questão da isonomia, da proposta mais vantajosa e do desenvolvimento nacional sustentável. Incorporaram os objetivos e trouxeram pautas mais, mais atreladas ao patamar da modernidade. Muito, muito feliz em gerar. Uma facilitação para o seu aprendizado. Nós, professores, temos uma missão muito clara: encurtar a distância entre você e a sua aprovação. Desmistificar, porque uma coisa que complica demais é quando o aluno já chega: rapaz, isso é muito difícil, não sei como é que eu vou aprender. Você vai aprender. Você vai aprender. Ligo Descomplica. Só que não é automático. Se fosse automático, é, é, por favor, é, eu quero aprender por aproximação. Passa o cartão. Encosta e o celular. E eu... Se fosse por aproximação, era mais simples. Mas a sua aproximação tem que ser com a rotina de estudo. Vai dar certo. Sai daí não que eu volto já. Direito Administrativo, professor Gustavo Brins, do OAB. Espero por você. Ah, eu não vim aqui à toa, não. Eu vim aqui para vencer. Vamos vencer juntos. Estamos estudando o tema das licitações e dos contratos administrativos. Vídeo anterior, já ganhamos muito tempo. E voltamos agora a partir de um tópico, um princípio muito importante, que é o princípio da publicidade. A publicidade é muito, muito valiosa, porque... Com a publicidade você gera transparência, com a publicidade e com a transparência você tem. É, você viabiliza os mecanismos de controle. Mas como é que a licitação ela lida com esse tema? Eu vou olhar para a 8666, no seu artigo 3 parágrafo 3 e para o artigo 13 da nova lei, tá? A 8666 dizia a licitação não será sigilosa, sendo públicos e acessíveis ao público os atos de seu procedimento, salvo. Quanto ao conteúdo das propostas, até a respectiva abertura, natural, né? As propostas elas ficam em sigilo até a sua apresentação, mas a regra, a regra é a publicidade. A solicitação não será sigilosa quando você olha para a nova lei diz assim: os atos praticados no processo licitatório são públicos, ressalvadas as hipóteses de informações cujo sigilo seja imprescindível à segurança da sociedade e do Estado na forma da lei. Interessante. Aqui o texto da lei incorporou uma passagem constitucional. Se você abrir o artigo 5 da Constituição, o inciso 33, ele já ensina que nós temos exceções à publicidade em face da segurança da sociedade e do Estado. Na forma da lei, que lei é essa? Lá, lá no tema, olha a lei de acesso à informação. Olha o valor da lei de acesso à informação. Tá certo? A publicidade será diferida, ou seja, diferenciada. Quando? Quanto ao conteúdo das propostas, até a respectiva abertura, já foi dito aqui. Quanto ao orçamento da administração, nos termos do artigo 24. Interessante. Publicidade diferida, publicidade reduzida, no tocante ao conteúdo das propostas. E ponto 2, no tocante ao orçamento, sim, ao orçamento da administração. Tá certo? Muito bom. Segue comigo. Olha, olha. Fases da licitação, meu Deus, que assunto maravilhoso. Que assunto valioso. Turma, raciocina comigo, raciocina comigo. Qual artigo da 8666, qual artigo da 8666 organizava as fases da licitação? Qual artigo? Nenhum. Quando me perguntam, professor, essa nova lei melhorou. Se ela melhorou, é moderna, é organizada. Essa, nós nós que estudamos licitação e que vivemos de licitação, essa lei ela veio para facilitar a nossa caminhada. Tá? Quando eu digo que essa lei veio para facilitar a nossa caminhada, por uma razão muito simples. A lei 8666 ela tinha que conviver. Espera aí, a 8666, aí tem a lei do pregão. Aí tem o decreto do pregão, aí você coloca um regime diferenciado de contratações. Aí a nova lei de licitações condensou. Você só deixa de ladinho as. Você só passa aqui para o lado as empresas públicas e as sociedades. E as sociedades de economia mista, tá? Você só vai precisar deixá-las e de fora aqui. Mas a nova lei teve o cuidado no seu artigo 17 de apresentar as fases em sequência. Primeira fase: preparatória. Segunda: divulgação do edital de licitação. Terceira: apresentação de propostas e lances, quando for o caso. Quarta: fase de julgamento. Quinta: habilitação. Sexta: recurso. Sétima: homologação. Estava até que decorar tudo isso? Acalme o seu coração. Eu vou chamar a atenção para o que interessa. O que, é que interessa aqui? Olha. O julgamento vem antes da habilitação. Isso já era uma marca da modalidade pregão. Isso já era uma marca da modalidade pregão, tá? Isso já acontecia no pregão e passou a. Ser formalizado para todas as modalidades com a nova lei de licitações. Por que, que o pregão sempre mereceu mais elogios no tocante à sua celeridade? Porque diferentemente da concorrência, na 8666, a concorrência ainda hoje, se for feita uma concorrência olhando para 8666, vamos habilitar todo mundo, documento para tudo que é lado, uma loucura, para somente depois fazer o um julgamento das propostas. A Lei do Pregão, lá de 2000, a Lei 10520 de 2001 para 2002, certo? Lá no começo, 20 anos atrás, 20 anos atrás, tiveram a seguinte sacada, vamos fazer o seguinte. Só vamos perder tempo olhando o documento de quem de quem venceu a licitação Vamos fazer o julgamento antes da habilitação. Isso torna o procedimento mais célere E aí incorporaram da 8666 e do próprio regime diferenciado de contratação e está aqui. O julgamento, o julgamento antes da habilitação. Mas foi feita uma ressalva. A fase no inciso 5 do capítulo desse artigo poderá, mediante ato motivado com a explicitação dos benefícios decorrentes, anteceder as fases referidas nos incisos 3 e 4, desde que expressamente previsto no edital. Como assim? deixaram a margem deixaram a margem para o seguinte se for mais importante para aquela licitação que a habilitação continue sendo antes tem que especificar e justificar ainda deram ainda deram essa margem tá? Vamos agora trabalhar com as modalidades de licitação Nova lei deles quais são as modalidades de licitação da nova lei? A 8666 você já tem que saber que ela convivia com esse quinteto. Qual quinteto? Concorrência, tomada de preço, convite, concurso e leilão. Aí você acrescentava o tradicional pregão, mais o pregão na lei 10520 de 2002. A lei 10520 de 2002. O que que a nova lei fez? O que que a nova lei fez? A nova lei trouxe o pregão, já existiu o pregão, não tem novidade nenhuma. Trouxe a concorrência, trouxe o concurso, trouxe o leilão e descartou tomada de preço e convite. Você só encontra tomada de preço e convite, você só encontra tomada de preço e convite na 8666. Essas modalidades só vão existir até 2023, até abril de 2023. A partir de abril de 2023, ó, o que, que vai ser feito com elas? Ó, ó, pode rasgar, não existirão mais, não existirão mais, tá certo? E qual a novidade? Qual a novidade das modalidades? A novidade tá aqui, diálogo competitivo. A lei, a nova lei de licitação, inova trazendo, eu vou já caracterizar, vou já caracterizar o diálogo competitivo, tá? Tá bom? Vamos conversar sobre cada uma dessas modalidades. Segue, segue, segue. Concorrência, como era, como passou a ser. Eu vou olhar com destaque como passou a ser. Concorrência, modalidade de licitação para a contratação de bens e serviços especiais e de obras e serviços comuns, e especiais de engenharia, cujo critério de julgamento poderá ser. Toma por favor, a concorrência vai se acostumar é para os maiores valores. Maiores valores é a modalidade mais complexa que nós temos. Poderá ser menor preço, técnica ou conteúdo artístico, técnica e preço, maior retorno econômico, maior desconto, enfim, modalidade está para contratação de bens e serviços especiais e de obras e serviços comuns especiais de engenharia. Então, a concorrência é a modalidade para os maiores valores, tá certo? Atenção crucial com a concorrência. Concurso, concurso, concurso é a modalidade de licitação para a escolha de trabalho técnico, científico ou artístico, cujo critério de julgamento será o de melhor técnica ou conteúdo artístico, tá? Então, concurso não é para qualquer critério de licitação. Tem que ser ligado à técnica ou conteúdo artístico. Tem que ter a concessão de prêmio ou remuneração ao servidor. Peraí. Muito comum, quem está começando a lidar com esse assunto, meu Deus, eu nunca estudei licitação. Foi? Aí você que nunca estudou licitação. E muitas vezes também está achando para concurso público. Você pensa, a modalidade do concurso. Então, o concurso, o concurso que eu vou fazer, esse não é o concurso público, não, eu, pelo amor de Deus. Isso aqui é para selecionar trabalho técnico, artístico ou científico. Concurso, a prefeitura da sociedade fez um concurso de redação para conferir uma premiação. Fez um concurso para selecionar o projeto. Arquitetônico da nova praça matriz da sua cidade, um concurso para selecionar o projeto pertinente a, a, ao novo fardamento da polícia militar do seu estado. Então falou em concurso, você pensou em trabalho técnico, trabalho artístico, trabalho científico. Essa é a batida, essa é a batida. Vem para cá, por favor, da da referência do concurso, tá? Todo cuidado para a referência do concurso. Segue, segue. Leilão. Leilão. Eu não tenho como falar em leilão e não voltar no tempo. Meu Deus, eu sou da cidade de Fortaleza, sou do estado do Ceará, eu sou da terra do forró, meu filho. Minha filha, então, quando eu escuto o nome leilão, eu já começo, eu já eu vou fazer um leilão. Quem dá mais pelo meu coração, minha. Oh, meu Deus do céu! E no forró era sempre uma sequência. Tocava, eu vou fazer um leilão, e depois. Luz, câmera e ação, eu vou. Vou filmar seu coração. Oh, oh, é bom demais! Desculpa, volta à seriedade. O que é o leilão? O que é o leilão? Leilão. É a modalidade de licitação para alienação de bens imóveis ou bens móveis, inservíveis ou legalmente apreendidos, a quem ofereceu o maior certame. Falou em venda. Quer vender bem público. Olha a grande mudança. Uma grande mudança das leis, tá? A 8666 ela admitia que alienações fossem feitas por concorrência. Aqui, alienação só pode ser feita por leilão alienação de bens, por que tipo de bem público? Alienação de bens que não servem mais, tá? Bens imóveis ou bens móveis que não servem mais? Os que foram legalmente apreendidos, a quem oferecer maior lance. A quem oferecer maior lance, lá se foi o leilão. Turminha, pregão. Pregão, pregão. A comparação é com 10.520, tá? E o pregão agora, quando você olha aqui, para a referência do pregão, modalidade de licitação obrigatória, obrigatória, tá? Para aquisição de bens e serviços comuns, cujo critério de julgamento poderá ser o de menor preço ou de maior ou de maior desconto. Menor preço ou maior desconto, tá? Cuidado, cuidado, por favor. A diferença, a diferença para a lei do pregão é que a lei do pregão só trabalhava com o menor preço agora você tem menor preço ou maior desconto e agora a palavra obrigatória é muito forte bens e serviços comuns a aquisição de bens e serviços comuns tem que ser pregão critério de julgamento ou é o menor preço ou é o maior ou é o maior desconto ou é o menor preço ou você trabalha com a figura ou você trabalha vai vamos aqui por favor ou você trabalha com o maior desconto, ou você trabalha com o maior desconto. Importante aqui, importante você você guardar essa linha de raciocínio. Tá bom? Tranquilo? Segue. Chegou, chegou, chegou quem? Chegou a figura do diálogo, chegou a figura do diálogo competitivo. Quando eu uso a expressão diálogo competitivo, o termo diálogo competitivo é a grande novidade de licitação. É a grande novidade, porque é a nova modalidade da, da Lei 14.133. E é uma modalidade focada nas preocupações de inovações tecnológicas. Olha o conceito. Diálogo competitivo. Modalidade de licitação para contratação de obras, serviços e compras em que a administração pública realize diálogos com licitantes previamente selecionados mediante critérios objetivos, com o intuito de desenvolver uma ou mais alternativas capazes de atender. As suas necessidades, tá? As suas necessidades, vem para cá, por favor. É, devendo os licitantes apresentar a proposta final após o encerramento, após o encerramento dos diálogos, tá certo? Muito bem, muito bem, muito bem, muito bem. Como assim? A administração precisa de uma solução tecnológica. A administração, ela não sabe bem qual é a saída para aquele problema, chama profissionais... É, da área de interesse. Mas eu estou aqui dentro de um estúdio, tá? Estou dentro de um estúdio e eu quero modernizar esse estúdio, mas eu não sei bem como é que eu quero fazer. Eu chamo profissionais que trabalham com isso. Pessoal, é o seguinte: eu queria que vocês conversassem entre si e me apresentassem soluções de modernização das transmissões, envolvendo iluminação, envolvendo tecnologia, envolvendo todo o aparelho tecnológico, enfim. Nasce o diálogo, nasce o diálogo competitivo. O artigo 32 da nova lei diz assim. Vem, vem, vem. A modalidade de diálogo competitivo é restrita a contratações em que a administração vise a contratar o objeto que envolva a seguinte. Olha as condições. Inovação tecnológica ou técnica. Tem que ter. A grande chamada é a chamada da inovação. É a administração buscando, a partir do diálogo entre os interessados, alternativas tecnológicas. Impossibilidade de o órgão ou entidade ter sua necessidade satisfeita sem a adaptação de soluções disponíveis no mercado. As soluções disponíveis no mercado têm que ser adaptadas para a saída que a, a administração busca. Se for algo que já está no mercado, para que fazer diálogo entre, entre os competidores, tá? Não, não, não haveria necessidade. Impossibilidade de as especificações técnicas serem definidas com precisão suficiente pela administração. A administração, se ela tiver condições de sozinha definir esses critérios, para que fazer o diálogo competitivo, não é verdade? Verifique a necessidade de definir e identificar os meios e as alternativas que possam satisfazer suas necessidades, com destaque para os seguintes aspectos: a solução técnica mais adequada de novo, de novo termo técnico, tá? De novo alternativa técnica, requisitos técnicos aptos a concretizar a solução já definida, estrutura jurídica financeira do, estrutura jurídica ou financeira do contrato, tá bom? Como é que isso pode ser cobrado? Aliás, como é que isso já foi cobrado pela FGV em 2022? Está aqui. EPE 2022. Está aqui como isso aparece na sua prova, tá certo? Com o advento da nova lei de licitações, uma série de inovações foi instituída no procedimento citatório da administração pública. A exemplo da permissão de novas modalidades de estação. Dentre essas novas modalidades, uma delas tem como prioridade o desenvolvimento de uma ou mais alternativas que atendam às necessidades da administração, sendo conhecida ora de cara que só perguntou para você se você conhece a nova modalidade, que é a modalidade do diálogo competitivo. Bom demais, né? Mais uma sobre modalidade. Polícia Civil do Amazonas de 2022 FGV 2022 já. A Polícia Civil do Estado Alfa Instaurou processos administrativos que adotarão a modalidade de licitação obrigatória para aquisição de bens e serviços comuns, cujo critério de julgamento poderá ser menor preço ou maior desconto. Turma! É o conceito do pregão, né? É o conceito do pregão. Falou em bens e serviços comuns, falou em menor preço, falou em maior desconto, nós estamos diante sim da modalidade pregão. Eu mostro para você a letra da lei, explico a teoria e mostro como cai. Tem caminho melhor para nossa vitória não, viu? É por aqui mesmo. Vem! Mais uma! Mais uma! Mais uma FGV 2022. Foi da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, tá? A Secretaria da Polícia Civil do Estado do Rio, CEPOL, deseja realizar a contratação de sociedade empresária para aquisição de computadores. Para propósitos específicos com o sistema de segurança de dados, a fim de serem utilizados em atividades de planejamento e inteligência policial. O objeto contratual envolve inovação tecnológica ou técnica. Já captou a mensagem? Hum. Impossibilidade de a CEPOL ter sua necessidade satisfeita sem as adaptações e soluções disponíveis no mercado. Impossibilidade de as especificações técnicas serem definidas com precisão suficiente pelo CEPOL. Ademais, a Polícia Civil verificou a necessidade de definir e identificar. Os meios e as alternativas que possam satisfazer suas necessidades, com destaque para a solução técnica mais adequada, os requisitos técnicos aptos a concretizar a solução já definida e a estrutura jurídica ou financeira do contrato. Diante das especificidades narradas consoante a nova lei de licitação, a contratação pretendida deverá ocorrer mediante, turma, quando ele falou inovação tecnológica, quando destacou as características, tem que ter licitação e na modalidade, olha aqui. Olha a letra C, prévia licitação, prévia licitação, vamos aqui, na modalidade diálogo competitivo. Trouxe as características, trouxe as características do diálogo competitivo, com o intuito de desenvolver uma ou mais alternativas capazes de atender às necessidades da CEPOL, devendo os licitantes apresentar a proposta final após o encerramento dos diálogos. Tá bonito, tá fácil de você enxergar. E essa questão foi a cara da FGV montou uma situação para que é, os competidores tivessem que apresentar soluções que sozinho o órgão não conseguiria soluções tecnológicas inovações técnicas essa é a proposta tá trabalhamos com as modalidades vamos agora para os tipos de licitação o que a 8666 chamava de tipo a nova lei de licitação chama de critérios, os critérios de julgamento. Quando nós vimos os objetivos das licitações, um dos grandes objetivos, selecionar a proposta mais vantajosa para a administração pública. Mas eu só tenho como saber qual é a proposta mais vantajosa se eu definir qual é o critério. A 8666 já falava sobre quatro tipos. Quais os tipos de licitação? Os tipos de licitação que já eram contemplados. Menor preço, melhor técnica, técnica e preço, e maior lance, e maior lance ou oferta. Nós trabalhamos aqui com esses quatro tipos. Com esses quatro tipos. A nova lei de licitação ela repete o menor preço, ela repete a melhor técnica, acrescenta aqui o conteúdo artístico, repete técnica e preço, e repete maior lance, mas especifica o maior lance, é, no caso. Do leilão, no caso do leilão, tá certo? Quais as novidades, as novidades da nova lei de licitações? Maior desconto ou maior retorno econômico? Pronto. A nossa intenção não é fazer esse estudo comparativo? A intenção não é exatamente essa? Fazer o um estudo comparativo, o que nós tínhamos e o que nós passamos a ter. Então os dois novos critérios, para começar o termo, era tipo, agora é critério. Nós já estávamos acostumados com quatro tipos. Menor preço, melhor técnica, tech preço, maior lance de oferta. Aí você agora acrescenta, você acrescenta o maior desconto e você acrescenta o maior retorno, você acrescenta o maior retorno econômico, tá? Com um detalhe. O artigo 39 ele traz uma especificidade da seguinte forma: o julgamento por maior retorno econômico utilizado exclusivamente para a celebração de contrato de eficiência, espera aí, pode amarrar. Maior retorno econômico, o contrato tem que ser um contrato chamado contrato de eficiência. Considerará maior economia para a administração e a remuneração deverá ser fixada em percentual que incidirá de forma proporcional à economia efetivamente obtida na execução do contrato. Turma, muitas vezes, se você sair da realidade do estado trouxe para sua casa e assim é o, é o grande discurso que essa turma aqui vende a ideia da, das placas de energia solar olha aqui peraí. aí não não você vai trocar por energia solar as placas custam tanto você financia você faz um um cadê o maior retorno econômico vamos fazer um contrato de eficiência então a história do maior retorno econômico é uma grande novidade, uma excelente novidade para a pauta das licitações, tá certo? Segue comigo. Esse assunto já foi cobrado FGV ou FGV, você já mostrou aqui veio. Prova do Tribunal de Contas do Estado do Amazonas de 2021. Em relação aos tipos de licitação agora critérios, né? Que se vinculam aos critérios de julgamento, tá aqui. Olha a expressão, olha a expressão. Vamos aqui. A nova lei de licitação estabelece que o julgamento por. Aí deixa eu te mostrar a novidade, tá? Maior retorno econômico utilizado exclusivamente para a celebração de contrato de eficiência considerará maior economia para a administração e a remuneração deverá ser fixada em percentual que incidirá de forma proporcional à economia efetivamente obtida na execução do contrato. Então, já mostrou como cobrou. Já mostrou como cobrou está priorizando as novidades nova modalidade diálogo competitivo novo, novos critérios novos critérios maior desconto e maior retorno maior desconto e maior retorno econômico e maior retorno econômico vamos lá vamos sim questão resolvida chegamos agora aos critérios de desempate como era e como passou e como passou a ser, certo? Nós tínhamos uma realidade de critério de desempate que era assim: em igualdade, em igualdade de condições como critério de desempate será assegurada a preferência sucessivamente aos bens e serviços. A sequência era assim: na 8666. Produzidos no país, produzidos ou prestados por empresas brasileiras, produzidos ou prestados por empresas que investem em pesquisa e no desenvolvimento de tecnologia no país. Produzidos ou prestados por empresas que comprovem cumprimento de reserva de cargos prevista em lei para pessoa com deficiência ou para reabilitado da Previdência Social e que atenda às regras de acessibilidade previstas na legislação. Essa era a pauta. Agora, como está? Agora, como está? É assim. Em caso de empate entre duas ou mais propostas, serão utilizados os seguintes critérios de desempate. Nesta ordem: primeiro, disputa final. Hipótese pode que os licitantes empatados poderiam apresentar uma nova proposta em ato contínuo à classificação turma. Isso já acontecia no pregão e agora trouxeram fazer o seguinte. Mas de verdade, por quanto é que vocês podem coloca aqui os licitantes? Por quanto é que vocês podem fazer mesmo? Vamos baixar esse preço para a gente fechar? É isso. Então a disputa final ela abre. A avaliação do desempenho contratual prévio dos licitantes, para a qual deverão preferencialmente ser utilizados registros cadastrais para efeito de atesto de cumprimento de obrigações. A administração já contratou com ele? Ele honrou os compromissos ou não? Enfim. Desenvolvimento pelo licitante de ações de equidade entre homens e mulheres no ambiente de trabalho, conforme o regulamento. O que mais? Desenvolvimento pelo licitante de programa de integridade, conforme a orientações dos órgãos de controle. Segue, turma. Aí vamos aqui. É, parágrafo 1. Em igualdade de condições, se não houver desempate, será assegurada preferência sucessivamente aos bens e serviços produzidos ou prestados por. O que a 8666 começava já nessa sequência? A nova lei começa com a disputa, começa com a expressão pertinente. Vem cá. Começa com a disputa final, avaliação de desempenho contratual, é, desenvolve ou não ação de equidade entre homens e mulheres tem programa de integridade, para só depois, para só depois, vir para essa pauta. Empresas estabelecidas no território do Estado ou do DF, do órgão da entidade da administração estadual de estado licitante, ou no caso de licitação realizada por órgão ou entidade de município, no território do Estado em que este se localize, priorizando o critério regional, tá? que muitas vezes foi criticado aqui. Aqui se encontra. Empresas brasileiras empresas que investem em pesquisa e no desenvolvimento da de energia no país, empresas que comprovem a prática de mitigação é, prevista na legislação. Então, critério de desempate aqui demonstrado. Vamos fazer o seguinte, como é que a FGV cobraria esse assunto? Como é que ela cobraria? Não. Como é que ela cobrou? Como é que ela cobrou? Vem, por favor. Ministério Público do Estado de Goiás 2022, já 2022. Vem para cá. Em dezembro de 2021, o Ministério Público do Estado Ômega está realizando licitação para aquisição de determinados bens. Ocorre que durante o processo licitatório houve empate entre duas propostas. Utilizando sucessivamente os critérios previstos na nova lei, o Ministério Público tentou o desempate por meio da disputa final. Mais os licitantes empatados não apresentaram nova proposta em ato contínuo à classificação. Em seguida, tentou-se a avaliação do desempenho contratual pré-licitantes, porém manteve-se o empate. De acordo com a nova lei de licitações, o próximo critério que deverá ser utilizado pelo Ministério Público para o desempate é: está perguntando se você leu a lei? Trouxe a disputa final, trouxe o critério de desempenho contratual e em seguida o desenvolvimento pelo licitante de ações de equidade entre homens e mulheres no âmbito de trabalho conforme regulamento. Turma, por favor. Por favor, eu mostro a novidade e mostro como é que ela foi cobrada. Vamos atingir os nossos objetivos, eu creio poderosamente. Não se sinta menor do que ninguém. Cada um tem a importância sobre os projetos de Deus. Deus não escolhe os capacitados, ele capacita os escolhidos. Você não veio até aqui para desistir. Nós vamos juntos até a vitória. Volto já. Direito Administrativo, professor Gustavo Brígido, de volta com o estudo das licitações. Temos uma nova lei de licitações, temos um dos assuntos mais atrativos para a nossa prova, tá? Começo esse vídeo falando dos requisitos da habilitação. Mas eu me lembro que eu comentei no vídeo anterior, quando a gente tem é, a, as fases das licitações, a 8666, ela habilitava todo mundo. Para depois fazer o julgamento. A nova lei em regra, faz o julgamento das propostas para depois habilitar. Por que, que a habilitação demora tanto? Olha o que é exigido. Presta atenção. A nova lei. A habilitação é a fase da licitação em que se verifica o conjunto de informações e documentos necessários e suficientes para demonstrar a capacidade do licitante de realizar o objeto da licitação. Dividindo-se, olha aí, o catatal de documento. A habilitação jurídica, técnica, fiscal, social e trabalhista e habilitação econômico-financeira. Mas você guarda o recado de que atualmente, atualmente, guarda essa informação, por favor. A nova lei de licitação julga as propostas antes da habilitação. Pode ter essa reinversão? Pode ter essa reinversão se houver justificativa e for apresentado já no edital, tá certo? Nós vamos começar agora um estudo valiosíssimo que é o das exceções às licitações. Licitação é regra. Mas nós temos exceções ao procedimento licitatório. E as exceções ao procedimento licitatório, elas se dividem em duas grandes categorias: a dispensa de licitação e a inexigibilidade de licitação. Então, guarda comigo essa explicação, por favor. As exceções. Quando nós trabalhamos, com as exceções às licitações, eu apresento as duas grandes categorias. Dispensa. Dispensa de licitação e inexigibilidade. Inexigibilidade. A dispensa de licitação, você subdivide em licitação dispensada, sim, você tem a dispensada, e você tem a dispensável primeira grande orientação falar em inexigibilidade a licitação é exigível não há não há viabilidade não há viabilidade de competição não tem como haver licitação nem que a administração queira não há viabilidade de competição são fornecedores exclusivos, são serviços técnicos especializados, são artistas contratados que são consagrados pela crítica ou pela opinião pública. Essa é a gama tradicional da inexigibilidade de licitação. Quando você vem para dispensada e dispensável, a licitação dispensada está ligada à alienação a alienação de bens públicos alienação de bens públicos, tá? E a licitação dispensável? A licitação dispensável é uma decisão discricionária. A administração dispensa se quiser. A administração dispensa se quiser, tá certo? A licitação vai ser dispensável na margem discricionária. São valores determinados, são situações que a gente vai apresentar agora ao longo do nosso estudo, tá? O que, é que eu quero te mostrar? Deixa eu começar pela licitação inexigível na 8666, o artigo 25. Na nova lei, o artigo 74. Os três critérios existentes na 8666 se repetiram na nova lei. Nós vamos acrescentar outros dois e a minha atenção maior vai ser com esses dois, tá? O que é que já tinha na 8666 e foi mantido na nova lei. Fornecedor exclusivo, tá? Fornecedor exclusivo. Serviço técnico. Especializado, repete, repete. E os artistas consagrados, tá? E os artistas consagrados. Estão aqui as duas novidades. As duas novidades da nova lei de licitação: objetos que devam ou possam ser contratados por meio de credenciamento. Então, falou em credenciamento, é a nova, uma das novas situações de licitação inexigível, tá certo? E aquisição ou locação de imóvel. Cujas características de instalações e localização tornem necessária a sua escolha. Aqui eu preciso de uma atenção maior. porque Esse mesmo exemplo na 8666 é exemplo de licitação dispensável. Na nova lei de licitação é exemplo de licitação inexigível. Nunca fez sentido na 8666, até quando, a gente, quando eu explicava esse assunto, até quando eu explicava esse assunto, eu dizia, não faz sentido. Esse tema está na pauta da licitação dispensável. Se é um imóvel cujas características e instalações o tornem, tornem necessária a sua escolha, uma repartição pública, vamos aqui. A Receita Federal, Receita Federal, ela vai alugar um imóvel ao lado do seu prédio para fazer o estacionamento dos servidores e é o único imóvel acessível e possível para que isso seja feito. Antes era tido como licitação dispensável e agora corretamente é licitação inexigível. Na antiga lei, aqui ó, na antiga lei 8666, estava no artigo 24. Ah, o artigo 24, licitação dispensável. Licitação dispensável, mas agora é exemplo sim de licitação inexigível. Como é que a FGV cobraria esse assunto? Eu mostro para você agora. Já cobrou em 2022. Prova da Polícia Civil do Amazonas de 2022 veio assim. Vamos lá. Em fevereiro de 2022, a Polícia Civil do Estado Delta pretende realizar a aquisição de determinados equipamentos que só podem ser fornecidos por representante comercial exclusivo. Fornecedor exclusivo? Inviabilidade de competição? Só pode ser licitação inexigível. Ora, tendo em vista que a contratação será regida pela nova lei de licitações, o caso entela a é hipótese de incidência de... Ora. Inexigibilidade de licitação. Pois é inviável, pois é inviável a competição. Pois é inviável, vamos lá, a competição. Foi assim que cobraram. Mostra outra, professor. Mostro. CGU 2022 FGV não perde tempo. FGV já está treinada para cobrar licitação com a nova lei. Te prepara, vem. Mas você não vai ser surpreendido, porque eu estou mostrando tudo para você. No ano de 2022, a União, por meio do Ministério do Meio Ambiente, pretende celebrar contrato administrativo cujo objeto é a prestação de serviços técnicos especializados de natureza predominantemente intelectual, de controle de qualidade de tecnologia, análise, testes ensaios de campo e laboratoriais, instrumentação e monitoramento de parâmetros específicos de obras e meio ambiente, com determinada sociedade empresária de notória especialização conforme especificações constantes no processo administrativo. De acordo com a nova lei a contratação em tela ocorrerá turma, por favor, serviço técnico especializado não é aqui prévia indispensável, não é indispensável a licitação e não é por dispensa, é a inexigibilidade da licitação por expressa previsão legal e com as cautelas e com as cautelas legais. A FGV apresenta uma situação e pede que você identifique a alternativa. E nós estamos fazendo isso. Vamos para mais uma. O TJ de Rondônia cobrou assim em 2021. O Tribunal de Justiça do Estado de Rondônia, em outubro de 2021, com vista a fomentar a capacitação e a qualificação de seus servidores, pretende contratar determinada sociedade empresária de notória especialização para prestação de serviços técnicos especializados de natureza predominantemente intelectual. De treinamento e aperfeiçoamento de pessoal. De novo, a trinca básica você já conhece. Fornecedor exclusivo, serviço técnico especializado e os artistas consagrados. Aí você acrescenta a figura do credenciamento e a aquisição ou alocação de imóvel específico. Você já tem o quinteto fantástico, tem perigo você perder essa questão. Vamos lá. O valor estimado da contratação é de 500 mil reais e atende ao princípio, sim, atende ao princípio da economicidade. De acordo com a nova lei, pessoal, a contratação almejada deve ocorrer mediante, de novo, inexigibilidade de licitação por expressa, por expressa previsão legal. Muito bom. Segue, segue. Tem mais uma? Tem, tem. Vamos lá. Com base na nova lei de licitação, o Estado Alfa, vem cá, o Estado Alfa pretende proceder à locação de determinado imóvel. Cujas características de instalações de localização tornem necessária a sua escolha. O FGV, você já cobrou a novidade? Já cobrou a novidade. Se fosse de acordo com a 8666, a resposta seria licitação dispensável. De acordo com a nova lei de licitações, como eu já mostrei, vai ser licitação inexigível. Trata-se de imóveis exatamente ao lado da Secretaria Estadual da Fazenda que abrigará novas instalações para auditores fiscais da Receita Estadual. No bojo do processo administrativo já foi observada regularmente a avaliação prévia do bem, do seu estado de conservação, dos custos e adaptações, pois imprescindíveis as necessidades de utilização e do prazo de amortização dos investimentos. Com base na nova lei, a contratação pretendida em seja, se fosse na 8666, a licitação é dispensável. Aqui vai ser licitação inexigível. Inexigibilidade de licitação, mediante certificação da inexistência de imóveis públicos vagos e disponíveis que atendam ao objeto. E justificativas que demonstram a singularidade do imóvel a ser lotado, a, locado pela administração e que evidencie a vantagem, a vantagem para ela. Eu estou mostrando tantas questões, com tantos exemplos, que facilita sim, facilita o seu op... Mais uma! Mais uma! FGV de 2022. Ora! O Estado Alfa realizou o chamado pela nova lei de licitação, procedimento de credenciamento, você já. Eu já disse que as duas, as duas novidades de licitação inexigível, o credenciamento e a aquisição ou locação de imóvel específico, que só possa ser aquele, tá? Aqui a questão trouxe o credenciamento. A FGV já cobrou tudo. Está tudo à sua disposição. Na medida em que realizou um processo administrativo de chamamento público. Convocando interessados em prestar determinados serviços para que, preenchidos os requisitos necessários, se credenciassem no órgão para executar o objeto, para executar o objeto quando convocados. Cumpridas todas as formalidades legais, na presente hipótese, de acordo com o citado diploma legal, em se tratando de caso de objeto que deva ser contratado por meio de credenciamento, de novo, tome credenciamento, tome credenciamento. A licitação só pode ser inexigível. Por expressa, sim, por expressa previsão legal. Nós trouxemos questões englobando praticamente todos os exemplos da licitação inexigível. Você vai trabalhar assim, por favor. A inexigibilidade de licitação, quando você guarda esse exemplo, o que não foi inexigível, porque eles vão confundir os exemplos da dispensável com a inexigível. Você não vai escorregar nisso não, eu não autorizo. Você não tem direito de perder um negócio desse. Vem para cá, por favor. Da dispensa de licitação. Nós vamos, nós vimos a primeira pauta de exceção, que é a licitação inexigível. Agora nós vamos para a licitação dispensável. A licitação dispensável, nós temos todas as hipóteses previstas em lei, e nós temos situações, por favor, que deixam a administração com a decisão na mão. Dispensa se quiser. A licitação dispensável é discricionária. Pode aproveitar até o início de cada um. Dis administração dispensa se quiser. Olha os mais importantes exemplos, por favor. Estava já na 8666 e está na nova lei, agora no artigo 75, tá? É dispensável a licitação. Um. Cuidado com os valores, tá? Esses valores foram atualizados por decreto, mas no texto da lei seguem os mesmos. Para a contratação, que envolva valores inferiores a 100 mil reais, obra de serviço de engenharia ou serviço de manutenção de veículos automotores. Inferior a 100 mil reais. Decreto já atualizou esses valores, mas a lei segue com esses valores. Para contratação que envolva valores inferiores a 50 mil, no caso de outros serviços e compra. Então é o seguinte. Como obra e serviço de engenharia normalmente é mais caro, então abaixo de 100 mil reais a administração pode contratar sem licitação. Obra e serviço de engenharia, ou então manutenção de automóveis, veículos automotivos. Demais serviços, abaixo de 50 mil. Você vai dobrar esses valores, olha aqui o parágrafo 2. Os valores referidos nos incisos 1 e 2 do capítulo desse artigo. Serão duplicados para compras, obras e serviços contratados por quem? Olha aqui. Consórcio público ou agência executiva. Valores dobrados para consórcio público. Valores dobrados para agência. Valores dobrados para agência executiva. Valores dobrados para agência executiva, tá? Por favor, como assim? Uma agência executiva? Como um Metro. Obras de serviço de engenharia abaixo de R$ 200 mil reais, podem ser sem, sem licitação. Licitação dispensável. Consórcio público é mesmo. Demais serviços? Abaixo de R$ 100 mil. Reais. Essa lista de margem dobrada era maior, porque englobava, englobava as empresas públicas. Não sei se eu coloquei aqui. Tá. Aqui na 8666. Os percentuais referidos nos incisos 1 e 2 para passarão 20% dobrado, portanto. Envolvia consórcio público, agência executiva, mas também tinha sociedade de economia mista e empresa pública, tá? Como a nova lei não se aplica mais à empresa pública e à sociedade de economia mista, a margem dobrada ela só se aplica aos consórcios públicos e às agências executivas. Então, por favor, 100 mil, certo? Até 100 mil. Até 100 mil. Passa para até. 200 mil e até 50 mil, pra, dispensável, né? Passa para até 100 mil, para quem? Para quem? Essa transição se aplica às agências executivas e aos consórcios públicos. Pronto. Não se aplica mais às empresas públicas, sociedade e economia mista, porque esta lei não se aplica, a, esta lei não se aplica. Não se aplica às empresas públicas e às sociedades de economia mista. Falamos sobre licitação dispensável e vamos continuar falando. Temos outros exemplos, são muitos, eu estou separando alguns. Você tem que cumprir a missão de me ajudar lendo os artigos, o complemento dos artigos que a gente traz aqui. Tá? Segue, o artigo 24 ainda traz alguns exemplos que eu quero chamar a atenção. Já era hipótese de licitação dispensável. Guerra ou grave perturbação da ordem? Agora, guerra ou grave perturbação da ordem vem acompanhada? Olha, guerra, grave perturbação da ordem vem acompanhada. Estado de defesa, Estado de sítio, intervenção federal. Novidades, grandes novidades. Lá no estudo do direito constitucional, artigo 60, parágrafo 1 da Constituição, as limitações circunstanciais ao poder de emendar a Constituição: Estado de sítio, Estado de defesa, intervenção federal. Três limitações circunstanciais que agora também são exemplos de licitação dispensável. A Constituição não pode ser emendada na vigência de intervenção federal, Estado de Defesa, Estado de Sítio. Lá, traz para o direito administrativo. São os novos exemplos de licitação dispensável, por favor. Outro tema forte. Outro tema forte. Emergência ou calamidade pública. Olha aí. O, o, o troco do combate à pandemia olha o impacto já do combate à pandemia porque estado de calamidade pública a licitação é dispensável era dispensável no prazo máximo de 180 dias agora no prazo máximo de um ano de um ano olha o efeito da pandemia ninguém tinha noção da duração dessa, dessa dificuldade tá ninguém tinha absolutamente noção da duração dessa questão. E aí, eu, tem, temos vários outros exemplos de licitação dispensável, mas eu quero trazer um que foi objeto de uma questão que eu quero comentar com vocês. É dispensável a licitação? É dispensável a licitação? Vem para contratação em que houver transferência de tecnologia de produtos estratégicos para o SUS conforme elencados em ato da Direção Nacional do SUS, inclusive por ocasião de aquisição desses produtos durante as etapas de absorção tecnológica, em valores compatíveis com aqueles definidos no instrumento firmado para transferência de tecnologia, tá? Olha aí, envolvendo mais um impacto, mais um impacto da pandemia, um, um, um inciso dedicado especialmente para a questão da saúde. Olha como é que isso foi cobrado já em 2022 na prova da CGU. A União, vamos lá, a União... Por meio do Ministério da Saúde, pretende realizar contratação em que haja transferência de tecnologia de produtos estratégicos para o SUS, conforme alencados em ato de direção nacional do SUS, inclusive por ocasião de aquisição desses produtos durante as etapas de absorção tecnológica e em valores compatíveis com aqueles definidos no instrumento firmado para transferência de tecnologia. Tá? Após a instauração de processo administrativo, o Ministério da Saúde concluiu que o valor estimado da contratação é de R$ 800 mil. Reais. Levando em conta a adoção do regime jurídico da nova lei de licitação, a contratação em tela, turma, não é inexigível. Ah, Gustavo, mas esse valor não foi especificado um valor para isso, tem que ser compatível com a realidade. Como diz aqui, olha o item B, pode ser feita mediante dispensa de licitação, por expressa previsão legal com as cautelas procedimentais previstas nas normas de regência. Então disse que pode ser feita. Não disse que deve obrigatoriamente ser feita. É uma possibilidade. Tá bom, tranquilo, muito legal. Tenho mais uma questão. Essa questão, essa questão foi cobrada em 2021 pela FGV na prova da Funsaúde. Segundo a lei de licitação, é dispensável a licitação. Eu queria olhar para esse exemplo, que esse exemplo também chama a nossa atenção para compra pública de medicamentos destinados exclusivamente ao tratamento de doenças raras definidas pelo Ministério da Saúde. A área da saúde é uma área que chama a atenção, isso é correto. Onde é que está previsto? Artigo 75. É dispensável a licitação para a contratação que tenha por objeto a linha M. Aquisição de medicamentos destinados exclusivamente ao tratamento de doenças raras definidas pelo Ministério da Saúde. Turma, por favor qualquer tema relacionado à saúde chama ainda mais, chama ainda mais a nossa, a nossa atenção, tá? O que é que eu quero mostrar para você? Vem aqui. Agora vamos trabalhar com a licitação dispensada, da licitação, vem, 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 da licitação dispensada, da licitação dispensada, tá? Venha para cá, por favor a 8666 com o artigo 17, a nova lei de licitação com o artigo 76. Tivemos uma grande mudança aqui. Até então, até então, o tema, o tema das da, da, da licitação dispensada, da alienação do bem público. A alienação de bens públicos, ela era trabalhada a partir de uma premissa é, que admitia tanto o leilão quanto a concorrência. Em alguns casos, agora a nova lei, você não tem mais espaço para concorrência. Você só fala em alienação, observando a modalidade leilão, dispensada nas hipóteses previstas em lei, tá? A 8666, quando ela falava aqui, ó, alienação de bens da administração pública, subordinada à existência de interesse público devidamente justificado, será precedida de avaliação e obedecerá às seguintes normas: quando imóveis dependerá de autorização legislativa para órgãos da administração direta e entidades autárquicas e fundacionais e para todos, inclusive as entidades paraestatais, dependerá de avaliação prévia e licitação na modalidade concorrência. Pessoal, se fossem imóveis, tinha que ser concorrência. Agora, agora imóveis você fala da modalidade leilão e só então você vem para a licitação dispensada. Móveis também na modalidade leilão e você vem para a licitação dispensada. Você está entendendo? Qualquer alienação hoje, a partir dessa lei, que seja feita pela administração pública, tem que partir da premissa da modalidade leilão. Eu vou mostrar para você. A, a FGV cobrou em Rodônia, sim. Diante da implantação de processo eletrônico, o presidente do Tribunal de Justiça do Estado, Alfa, verificou que a circulação de pessoas e a ocupação de salas do fórum da comarca Beta diminuiu vertiginosamente. Após estudos e planejamento estratégico em outubro de 2021, o tribunal concluiu que um dos blocos do citado fórum, consistente em um edifício autônomo situado no imóvel ao lado do prédio principal, atualmente não está sendo utilizado e por isso deveria ser vendido. No caso em tela, de acordo com a nova lei, a alienação do mencionado bem imóvel demonstrada a existência de interesse público devidamente justificado será precedida de... Turma, você não quer conversa com a modalidade concorrência, você não quer conversa com a modalidade pregão. Falou em alienação, você vai falar em avaliação, exigirá autorização legislativa e dependerá de estar na modalidade leilão. Falou em alienação, você trabalha assim com a modalidade de leilão. Quer mais uma? Vem mais uma. TCE do Amazonas 2021 FGV. O Estado do Amazonas pretende alienar um prédio público que atualmente não está sendo utilizado. De acordo com a nova lei de licitações, a alienação pretendida está subordinada à existência de interesse público devidamente justificado. Será preciso de avaliação e via de regra, turma? Precisa escrever na sua testa. A alienação de bens públicos agora, pela nova lei, cabe, não cabe mais concorrência. Exigirá autorização legislativa e dependerá de licitação na modalidade e dependerá de licitação na modalidade leilão, tá certo? O que, que eu quero deixar com você? Aqui um, uma meta, uma meta. O final da parte das licitações trouxe umas novidades pertinentes. Nós temos agora alguns importantes procedimentos auxiliares. Proce são procedimentos auxiliares das licitações e das contratações regidas por essa lei. Olha a lista. Credenciamento, pré-qualificação, pré-qualificação, procedimento de manifestação de interesse, que aparece com a sigla PMI, sistema de registro de preço e registro cadastral. Você tem um quinteto, você tem um quinteto muito importante, tá? E aí, os artigos seguintes vêm conceituar. Por exemplo, a gente volta aqui, começa por credenciamento. Como é que eu conceituo credenciamento? O credenciamento poderá ser usado nas seguintes hipóteses de contratação: paralela e não excludente, caso em que é viável e vantajosa para a administração a realização de contratações simultâneas em condições padronizadas, com seleção a critério de terceiros, caso em que a seleção do contratado está a cargo do beneficiário direto na prestação, em mercados fluidos. Caso em que a flutuação constante do valor da prestação e das condições de contratação inviabiliza a seleção de agente por meio de processo de licitação, então, por favor, em algumas situações, o credenciamento é mais vantajoso, claro. Ponto 1. Um. Ponto 2. Quando é que vai ser possível a pré-qualificação? A pré-qualificação é o procedimento técnico-administrativo para selecionar previamente. Vamos lá licitantes que reúnam condições de habilitação para participar de futura licitação ou de licitação vinculada a programas de obras ou serviços objetivamente definidos, tudo bem? Bens que atendam às exigências técnicas de qualidade estabelecidas pela administração. Turma, em regra, não se fala em pré-qualificação, mas nessas situações mais rigorosas, ela vai, ela vai caber sim. Ela vai caber sim, tá certo? Tenha cuidado. Ponto 3, PMI Procedimento de manifestação de interesse. A administração poderá solicitar a iniciativa privada mediante procedimento aberto de manifestação de interesse a ser iniciado com a publicação de edital de chamamento público. Tem chamamento público, tá? A propositura e é a realização de estudos, investigações, levantamentos e projetos de soluções inovadoras que contribuam com questões de relevância pública na forma de regulamento então é o seguinte. Abre um edital para que, inicialmente... Os interessados manifestam seu interesse a partir do chamado chamamento público. Ora, vem sistema de registro de preços. A existência de preços registrados implicará compromisso de fornecimento nas condições estabelecidas, mas não obrigará a administração a contratar. Facultada a realização de licitação específica para aquisição pretendida, desde que devidamente motivada. Prazo de vigência será de um ano e poderá ser prorrogado por igual período, desde que comprovado. O preço vantajoso, tá? Então é o seguinte: aquelas repartições que contratam muito. Vamos fazer assim. Vamos deixar preços registrados a partir de, de licitações previamente realizadas. Esse é o sistema. Olha a validade. Um ano prorrogável por igual período. Prorrogável por igual período. Segue. Olha o registro cadastral. Turma. Para os fins desta lei. Os órgãos e entidades da administração deverão utilizar o sistema de registro cadastral unificado disponível no Portal Nacional de Contratações Públicas para efeito de cadastro unificado de licitantes. Na forma disposta... Vamos facilitar o andamento da administração. A existência de um registro cadastral viabiliza a própria celeridade do procedimento. O que, que, é que eu queria mostrar para você? Nós tivemos uma questão de 2022 que a FGV... Trouxe uma dessas novas alternativas. Olha aqui, FGV TCU 2022. Em novembro de 2021, o Ministério do, Meio Ambiente, Ministério do Meio Ambiente realizou licitação para registro de preço para aquisição de 40 carros. Após a seleção da proposta vencedora e registrada a ata no órgão licitante. O mencionado ministério foi consultado pela autarquia federal Alfa, que manifestou o interesse em contratar o licitante vencedor para a aquisição de 10 carros, mediante a sua adesão à ata de registro de preço. O caso em tela trata da chamada, pessoal. Existe a ata de registro de preço, já foi feita uma licitação pelo Ministério do Meio Ambiente, uma autarquia federal só. Eu queria, eu vou, olha, olha a linguagem que eu vou utilizar. Eu queria pegar carona na sua licitação. Pode? Pode. A expressão é exatamente essa: licitação carona, em que é imprescindível a anuência do Ministério do Meio Ambiente e o licitante vencedor da data de registro de preço não está obrigado a celebrar o contrato com a Autarquia Federal Alfa. Entendeu? Tranquilo. Essa é a chamada licitação carona a possibilidade para otimizar o funcionamento da administração pública. Fizemos as considerações nesses três vídeos, dedicamos as atenções ao tema das licitações e a partir do próximo vídeo, a nossa concentração estará no tópico dos contratos administrativos. Nós vamos vencer, eu não tenho dúvida disso. Quando você carrega consigo a certeza de que está no caminho certo, os obstáculos ficam menores. Por favor, exerça a prática da gratidão a essa hora do dia. Você agradeceu mais ou reclamou da sua vida? Faça o seguinte: diminua o volume da reclamação, aumente o volume da gratidão. Pessoas gratas são pessoas mais leves. Os problemas se tornam menores e os obstáculos são superados com maior facilidade. Tamo junto, tá? Deus não escolhe os capacitados, ele capacita os escolhidos. Até o próximo tema. Lele, Licitação pra você, Turminha. Amanhã tem mais, viu? Amanhã tem os contratos administrativos. Não sai daí, eu já começo o tema dos serviços públicos também. Amanhã tá ó. Beijo enorme pra você. Fique com Deus e até amanhã. Sai daí, não, hein? Avisa pra galera. Tá bom demais. Você tá gostando, Turma? Muito feliz. Você sabia que eu tenho uma, uma matriz, não da UAB, mas lá do Gran Se você é assinante do Gran Cursos todo, eu tenho uma matriz direito constitucional também, caso você queira assistir, tá? Beijo grande. Até amanhã.